Gostaria de saudar a iniciativa da direção da faculdade pela realização desse evento. Eu acho que a discussão do direito de greve ela é central, digamos, em qualquer momento, mas central ainda na conjuntura que estamos vivendo. Da mesma forma, gostaria aqui de externar a minha solidariedade aos técnicos administrativos em greve, né? Ressaltar a importância dos técnicos administrativos para o projeto de universidade pública pautado na extensão, na pesquisa e no ensino, um projeto que está para além, né, das atividades de sala de aula. Gostaria também de dar um informe, né, enquanto diretor da Associação dos Professores, com relação à Assembleia dos Professores ontem, que tirou indicativo de greve também. Então, estamos num contexto sui generis em que os técnicos estão em greve, os professores aprovam com uma Assembleia como não se via há muito tempo, com mais de 250 professores presentes, um indicativo de greve, e os estudantes também, pelo relato da Assembleia de ontem, do Diretório Central dos Estudantes, também aprovaram uma paralisação. Então, gostaria aqui de externar a minha solidariedade. Eu vou partir para discutir o tema do que já foi dito. Para não me alongar e para que, enfim, a fala tenha algo de novo. Então, acho que um ponto importante da fala do professor Ricardo é o papel da greve como instituidora de direitos, né? Então, acho que esse é um dos pontos centrais. E também, como bem colocado pela professora Vera, a greve como direito fundamental. Essas duas coisas andam juntas e, mais do que isso, eu poderia dizer, seguindo um colega professor da UFMG, Márcio Túlio Viana, que a greve, de certa forma, é o direito dos direitos, porque é por meio do direito de greve, por meio do conflito criado pelo direito de greve, que se possibilita que se avance na construção de novos direitos. Daí a centralidade absoluta do direito de greve. É por meio do direito de greve que se construíram os direitos sociais, né? Não há exemplo histórico de uma social-democracia que possibilitasse saúde, educação, direito ao trabalho, emprego, moradia, sem sindicatos fortes e capazes de fazer greve. Não existe essa possibilidade, né? Porque dentro da ordem capitalista, sem construir-se uma correlação de forças capaz de estruturar o Estado, né, para garantia dos direitos sociais, a tendência histórica era a manutenção, digamos, do Estado liberal nos termos que o professor Ricardo muito bem colocou. A discussão liberal sobre a greve era liberdade contratual. Não há que se falar em cessação coletiva do trabalho. O contrato deve ser respeitado. Se o sujeito, ele, por meio da sua vontade, né, entendeu por trabalhar, entendeu por cumprir uma jornada ainda de trabalho, ainda que seja excessiva, ele deve manter-se fiel ao contrato e nunca teria legitimidade para parar o trabalho. Pois bem, esse é a primeira questão. Um outro elemento que eu gostaria de colocar também, que a greve ela nos ensina muito sobre o direito e sobre o Estado, né? A primeira coisa que a greve nos ensina sobre o direito, que eu acho importantíssimo,
é que o direito não é uma obra de jurisconsultos, de legisladores iluminados que em um determinado momento resolvem elaborar maravilhosas constituições que têm ali incluídos diversos direitos sociais. Que o direito é construído a partir do conflito, né, como já bem foi explicitado. E há uma outra coisa que se aprende também na greve, né, como prática social sobre o direito, é como o direito está posicionado com relação às classes sociais na sociedade. Né? Com certeza, os trabalhadores que faziam greve no final da ditadura militar aprenderam facilmente que os empresários e o Estado andavam juntos para reprimir os trabalhadores. Né? No entanto, no nosso contexto de democracia, de reconhecimento do direito de greve como direito fundamental, essa aliança, ela é muito mais sutil, ela é muito mais tênue, muito mais complexa, embora nem sempre, ou ela não deixe, no meu ponto de vista, de existir. E aí cabe outra reflexão. Quando se juridiciza o direito de greve, quando o direito abraça a greve, há um risco que a gente tem que ter em conta, que é o risco desse abraço ser muito forte e a greve ser asfixiada pelo direito. Né? Difícil, difícil. Até eu fiquei sem fôlego. Né? Esse é o grande risco. O risco é um abraço forte demais. Né? Nesse sentido, eu gostaria de pontuar aqui quatro situações que são situações que, no meu ponto de vista, representam, numa ordem democrática que reconhece o direito de greve como direito fundamental, uma postura subreptícia, uma postura sutil, uma postura silenciosa, às vezes, das instituições do Poder Judiciário, que demonstram que, na realidade, não se reconhece a fundamentalidade do direito de greve. São esses pontos que eu gostaria de colocar. Ou seja, a nossa sociedade, nossas instituições ainda não assimilaram que o conflito inerente, o conflito social inerente à greve é fundamental para a preservação da democracia e para a ampliação de direitos. Não. Não assimilaram. Toleram a greve, mas se utilizam de artifícios, né, para diversos artifícios para restringi-la. Então, o primeiro ponto advém da interpretação da própria Constituição. O artigo 9º da Constituição diz que os trabalhadores deliberarão sobre os interesses que serão protegidos pela greve e sobre a oportunidade da deflagração da greve. Primeiro ponto. No entanto, se nós analisarmos a postura do Poder Judiciário, e aí, pela minha experiência profissional, vou falar principalmente do TST, a interpretação que o TST dá para essa previsão é uma interpretação absurda. Por quê? Porque o TST interpreta a Constituição a partir da lei de greve. É um princípio básico no direito que existe uma hierarquia entre as normas e que a Constituição é a norma maior, a norma fundamental. Então, portanto, deve-se interpretar a lei de greve a partir da Constituição e não o contrário. A lei de greve, na realidade, ela considera que a greve deve ter uma finalidade exclusiva, isso no caso dos trabalhadores da iniciativa privada, né, de, por meio da negociação coletiva, atingir uma pactuação que é o acordo ou convenção coletiva de trabalho. Essa é a ideia. Né? Portanto, dentro dessa interpretação da lei de greve, se considera que qualquer greve que não tenha como finalidade única
obter uma negociação coletiva, um acordo ou convenção coletivo de trabalho, seria uma greve ilícita, seria uma greve abusiva. Então, na iniciativa privada, com essa interpretação, se considera que uma greve de solidariedade é uma greve abusiva. Então, trabalhadores de uma determinada categoria que entram em greve em solidariedade a outros trabalhadores, né, eles estariam afrontando a lei de greve. Né? E diversas vezes o Tribunal Superior do Trabalho se posicionou nesse sentido. Outra coisa, uma greve na iniciativa privada pleiteando a retirada de um projeto de lei é uma greve abusiva, é considerada uma greve política e, portanto, abusiva, em contrariedade ao que diz a Constituição. O interesse que vai ser defendido pela greve é algo que está dentro da esfera de decisão dos próprios trabalhadores. Né? Esse é o meu entendimento sobre a Constituição. Exemplo disso. Há 3 anos atrás houve uma greve dos metroviários em São Paulo que discutia a retirada de um artigo do projeto de lei da Super Receita que limitava a atuação dos auditores fiscais do trabalho, né, na multa às empresas no caso de constatação de fraudes quando se constituem pessoas jurídicas, né, para burlar, para mascarar uma situação em que há uma verdadeira relação de emprego. Né? Isso era de interesse do conjunto da classe trabalhadora no Brasil, certamente. Por quê? Porque esta previsão abria uma margem perigosíssima para se institucionalizar um caminho de fuga do direito do trabalho, uma fraude ao direito do trabalho com impacto geral. No entanto, a greve foi julgada abusiva, sem contar outros desdobramentos, como demissão de toda a direção do sindicato, etc. Né? Por quê? Porque se interpretou não a lei de greve a partir da Constituição, né? Mas se colocou no topo da pirâmide a lei de greve. Outro aspecto que eu gostaria de salientar também, importante no contexto atual, são os interditos proibitórios. Né? Os interditos proibitórios são um expediente processual que se pauta numa matéria civilista que discute o esbulho ou a turbação da posse, né? E que acabou sendo incluído subrepticiamente como um mecanismo de coibição, de restrição do direito de greve. Né? É muito comum que as empresas, os bancos, por exemplo, e mesmo o poder público, como foi o caso da última greve do INSS, ingressem com interditos proibitórios sob o argumento que há um justo receio de esbulho e turbação da posse, justamente para coibir a realização de piquetes. Né? Então, o discurso é preciso garantir o direito de ir e vir, é preciso garantir que os trabalhadores que querem aderir à greve possam ingressar nos seus locais de trabalho, nos seus recintos de trabalho, e, portanto, para isso, o Poder Judiciário deve conceder uma medida em que, uma medida liminar, que diga que os grevistas, os sindicalistas, devem ficar a 200 metros, 300 metros do local de trabalho, de modo a garantir a entrada dos trabalhadores. Vejam, a lei de greve que está aí, ela diz que os trabalhadores podem se utilizar dos meios pacíficos para persuadir os demais trabalhadores a ingressarem no movimento grevista. Então, o piquete pacífico, ele é legal. Ele é legal. Né? Disso decorre o quê? Que se pode fazer panelaço, se pode fazer apitaço, se pode posicionar-se na frente do local de trabalho, gritando pelego para o sujeito que fura a greve. Né?
Né? Não estou dizendo que isso sempre é recomendável, mas estou dizendo que isso faz parte do conflito que envolve uma greve. Senão não é greve, senão é passeio, é férias. A greve envolve um conflito, ela envolve uma tensão. E essa tensão não pode ser eliminada por completo sob pena de se desconfigurar o próprio direito de greve. Né? Isso eu aprendi com juízes do trabalho. Tá? Com alguns juízes do trabalho surpreenderam. Então, acho que essa é uma coisa para se pesar. Né? Acho que os tribunais do trabalho também, principalmente o Tribunal Superior do Trabalho, tem tido uma posição equivocada nesse caso. Outro aspecto que eu gostaria de ressaltar é diz respeito aos atos antissindicais, né? Que acho que é um ato, que é uma questão importante. A Constituição, ela resguarda o direito de greve, né? E resguarda a liberdade sindical, né? Dessa forma, obviamente que para proteger tais direitos é importante que se vedem todas as restrições que visem prejudicar alguém por se filiar a um determinado sindicato, por participar de um movimento grevista. Né? No entanto, se a gente analisa a realidade concreta no Brasil hoje, estamos muito longe, muito distantes disso ocorrer. Na iniciativa privada nem se fale, né? Na iniciativa privada é um terror. Se o sujeito ele ingressa no movimento grevista e não tem estabilidade de dirigente sindical, e o movimento grevista ele não toma assim, a força de unificar toda a categoria, o que ocorre fatalmente são demissões, né? Se não durante a greve, depois do encerramento da greve, gradativamente vão sendo demitidos os trabalhadores que participaram do movimento. Isso é recorrente, é muito comum e dificulta muito a ação, a organização do movimento sindical no setor privado, né? Está aí o exemplo da educação privada. Né? Os professores têm muito receio de organizar qualquer movimento reivindicativo por medo de perder os seus empregos. Né? E no setor público há um grau maior de democracia, certamente. Mas ainda há práticas, né? Infelizmente, que são práticas que podem ser consideradas, né, de acordo com a Convenção 98 da OIT, que trata da liberdade sindical e do direito de negociação coletiva, que são práticas perigosas. Né? Por exemplo, mudança de posto de trabalho do trabalhador em decorrência da atividade sindical, ou ainda as situações de perdas de gratificação, né? Ou mesmo avaliações negativas no estágio probatório, obviamente ações ilícitas, mas que infelizmente muitas vezes pelo não conhecimento adequado, né? Do direito de greve e não compreensão do caráter democrático que envolve esse direito, ainda acabam sendo utilizadas no âmbito da administração pública. Por fim, essa discussão interessante acerca dos serviços essenciais. Compartilho da mesma apreensão da professora Vera com relação ao risco que ocorre da regulamentação, né, do tema por meio de mandado de injunção servir para restringir e não para alargar ou assegurar o direito de greve. Né? Concordo também sobre a guerra, digamos, interpretativa
neste caso, né? Meu temor decorre justamente de decisões que têm considerado que, como as atividades do serviço público são essenciais, a greve ela deve ser parcial. Até aí, tudo bem, deve ser parcial. Se há risco à saúde pública, à incolumidade física, à comunidade, obviamente que ninguém aqui deve ser irresponsável de considerar que determinadas atividades essenciais têm que parar a qualquer custo. Obviamente que não. Tem setores que não podem parar. O problema é que algumas decisões judiciais começam a considerar que é serviço essencial, então tem que funcionar 90%, tem que funcionar 80%, 70%. Dependendo de como se interpreta essa necessidade de continuidade do serviço público, você pode desconfigurar por completo o movimento grevista e tirar dele a possibilidade real de pressão, né? Porque se 90% dos trabalhadores continuam trabalhando, o que vai haver é uma carga de trabalho maior sobre os que trabalham e dificilmente isso terá um impacto que é um impacto legítimo decorrente do direito de greve. O direito de greve, pela doutrina do direito do trabalho, de certa forma, é também um direito de prejudicar a outrem. Claro, deve-se tomar cuidado no âmbito da administração pública com isso, porque, de certa forma, nós temos todos uma grande responsabilidade com o serviço público prestado. E a greve também é uma reivindicação ligada à qualidade do serviço público. Mas deve-se ter um cuidado com essa interpretação da parcialidade, né? Outro ponto interessante, já mais, digamos, da hermenêutica da lei de greve, da interpretação, específico da educação, é a discussão de serviços inadiáveis da comunidade, né? Entendo eu que a saúde, por exemplo, é um serviço inadiável, né? Mas que a educação ela é essencial, mas não é necessariamente inadiável, né? Por que ela não é inadiável? Ao contrário de uma situação do atendimento à saúde, que pode ser irremediável a sua postergação, isso não acontece necessariamente no âmbito educacional. Por exemplo, em 2001, eu era estudante, os professores fizeram uma greve, a greve durou 90 dias, depois de 90 dias houve reposição de aulas, normalmente, e nem por isso houve algo irremediável, né? Então, acho que essa interpretação do que significa serviços inadiáveis também é algo que se deve levar em conta. Então, são essas considerações, agradeço pelo convite.